Intimidado por Mukuro, Hiei vai às trevas e se entrega profundamente à luta em um estádio subterrâneo. Adquire maior poder lutando com os monstros de classe A. E Mukuro convoca Shiguri, um dos 77 braços direitos dela, para lutarem juntos. Shiguri foi o homem que fez transplante de olho diabólico em Hiei. O Segredo do Olho Diabólico. Versão brasileira, Audio News, Rio. A remuneração na operação é que Hiei não revele a sua identidade à sua irmã. Se você conseguir me derrubar, eu devolvo-lhe a remuneração. Eu lhe avisei antes da operação que eu jamais vou revelar a minha verdadeira identidade a ela. Mas o sentimento muda. Chega de recordações. Vamos resolver logo essa questão. A luta vai ser de vida ou morte. Essa luta não depende só de arte. O método que cada um vai usar nessa luta vai explodir como fogos de artifício. Perda de tempo prolongar a luta. A chance de eu ganhar é maior se usar a energia do fogo. Se a luta ficasse só um ataque de espada, Shiguri teria a chance de ganhar. Antigamente eu lutava pensando na vida. E para isso eu não escolhia meios para ganhar. Eu tinha um objetivo. E agora, eu não tenho mais. Nesse caso, eu devia morrer. Que você tem uma grande amizade com Rina. Mas não tenha piedade. Você sabe que muitos compatriotas morreram por causa da criança impura. Por favor. Não tenha piedade. Não faça isso! Por favor, volte vivo. E em primeiro lugar, quero que você me mate. É a única forma de recompensar a morte de Rina. Me perdoe. Sorri. Criança impura. Sou órfão maldoso e que nasci no mundo dos gelos. Hoje estamos com muita fartura. Foi muito bom esse saque de hoje. Chefinho, chefinho. Hã? Que trapo sujo é esse? É uma criança, chefinho. Eu peguei ele na correnteza do rio. Idiota, o que vai fazer com isso? Ah, chefinho, eu pensei que você fosse gostar, né? Deixa eu ver isso aqui. Isso é um moleque safado! Você me mordeu! Meu padrinho é um ladrão. Ei, Hiei! Passa isso pra cá! Eu adoro ver a carne cortada antes de jorrar o sangue. Ouvir e apreciar o grito de dor. E até entendo a razão de terem me atirado do penhasco. As mulheres do gelo tinham medo de mim.
Eu pendurei a pedra preciosa no meu pescoço só para esnobar os ladrões. Eu nunca senti falta de sangue no meu caminho. Depois de muitos anos de vida de matança, eu não tinha mais vontade de procurar o país de gelo. E eu refletia sobre a vida quando olhava profundamente para a pedra preciosa. Vamos, homens, vamos recolher as coisas. Vamos, vamos. Oh, é ele! Ai, Eu estava cansado dessa vida de assassino. Quando eu me aproximava das pessoas, elas fugiam de mim porque tinham medo. Eu passei a ter mais tempo e ficava mais horas observando a pedra. Isso me acalmava, me causava muito prazer. Era um momento de paz. Se eu mudo de lugar, o inimigo também é diferente. E os inimigos eram realmente muito fortes. Agora eu preciso procurar duas coisas: o país de gelo e a pedra preciosa. Eu precisava do olho para que eu enxergasse mais longe. Você é o cirurgião Shiguri? Quero que implante em mim um olho diabólico. Por acaso, está me ouvindo? A dor é insuportável. Você é apenas um menino. Não suportaria. Desista e vá embora. Eu estou muito bem preparado. Existe uma condição para que eu deva aceitar ou não o seu pedido. Se eu ficar convencido de que é a condição, eu faço a operação. Mas se por outro lado o resultado for o contrário, você pode ir desistindo, Riei. Pode começar a falar. Olha, a verdade é que não vale a pena contar. Eu tenho nojo da minha própria vida. Para adquirir o olho diabólico, era preciso suportar a dor e perder toda a energia que possuía. Me fala, que espada diferente é essa? Espada ígnea de pedra circular. Ela foi confeccionada com ossos de vaca do mundo das trevas. Aonde vai? Até onde sei, a cirurgia acabou. Não tenho mais nada para fazer aqui. Riei, depois da cirurgia, a energia ficou fraca. Você não resistiria se alguém viesse te atacar. Eu dispenso preocupações. Eu vou mostrar a você a arte da espada. Como é que é? Se você morrer, a cirurgia que eu fiz não vai ter sentido nenhum. Eu mudei de ideia. Segui os conselhos dele. Com isso, não estaria perdendo nada.
Resolvi roubar a arte de manejar a espada. Eu nunca imaginei que um dia iria estar frente a frente com ele. E isso também faz parte do meu destino. Será um ótimo lugar para morrer. Esplêndido. Ataque inteligente. Ele usou a espada como escudo, cortou o braço esquerdo. Essa é a pedra que você procurou sua vida toda. Eu obtive essa pedra como um simples capricho. Tome. Eu não quero a pedra com o cheiro dessa sua boca imunda e mal lavada. Esse tipo de morte? Por que tem tanta pressa de morrer? Por quê? Usando o meu olho diabólico, eu procurei rapidamente o país do gelo. Eu nasci no país do gelo e de lá fui atirado. Eu não vejo a minha terra há muitos anos. Mas também não guardo nenhuma recordação. Todas as mulheres do gelo tinham mentes distorcidas. Mas nem por isso eu precisava matá-las. Eu não cheguei a me rebaixar a esse ponto. A cidade já estava completamente deserta e morta. Nui, deixo o resto com você. Sim, senhora. Descanse em paz. Cuide da sua saúde. Tenha cuidado. Nui. A mulher que me atirou do penhasco. Não tenha medo. Não vou lhe fazer nada. Só quero fazer uma pergunta. É ali o túmulo da minha mãe, Rina? Ela se foi assim que me pôs no mundo? Rina teve uma filha que se chama Yukina. Ela é uma menina muito bonita e
há alguns anos ela desapareceu. Nós não sabemos por onde ela anda. Ninguém mais soube dela, apesar de termos procurado. Valeu a pena ir até lá. Eu fiquei sabendo da minha irmã Yukina e fui para o mundo dos homens à procura dela. Foi lá que eu encontrei o Kurama, transformado na figura de um humano. Eu me juntei à turma de Kurama e roubei o tesouro do mundo espiritual. Foi aí que eu conheci Yusuke, o detetive sobrenatural. As pessoas mudam e eu também mudei um pouco. De Tarukani, eu encontrei Yukina. Ela não me conhecia e eu não revelei a minha identidade a ela, apesar de estar com vontade disso. Quando eu estava enjoado da vida no mundo dos homens, eu recebi o convite para vir para cá. Se encontrar o meu irmão, entregue isso a ele. Essa não é a pedra que eu estava procurando. Mas quando olhei para Yukina, pensava que essa poderia ser a pedra que eu estava procurando. Mas eu não tinha mais objetivo. Portanto, não tinha mais razão para continuar vivendo. Só a luta tinha significado. Já admiti a morte com naturalidade. Só a luta tinha significado. Já admiti a morte com naturalidade. Eu não sabia, Rei. Eu não sabia dessa história. De todas as figuras que eu tive contato até agora, a sua é a mais comportada. Descanse em paz. Essa pedra preciosa é misteriosa. Eu sinto que ela sugou todo o mal que se alojava dentro de mim. E graças a ela eu fui salva. Eu sempre fui prisioneira, desde que nasci. Mas fiquei muito forte pela magia. E ninguém que aparecia na minha frente me escapava. Se não fosse essa pedra, a minha vida seria só de ódio e de guerra. E como eu lhe prometi, este é o meu verdadeiro corpo, Rei. Olhe bem, Rei. Eu vou lhe mostrar o meu corpo por completo. Viva, Rei! Você ainda não pode morrer.
depois, Hiei tornou-se o chefe guerreiro de Mukuro. Yone convida Kurama para ir ao mundo das trevas. Não foi uma recepção calorosa, mas uma recepção coberta de ódio e de frieza. A ambição e a relação dos dois se chocam. Próximo episódio, o Ladrão das Trevas. Não conheci outro mundo.